com Deus para levar sua palavra. Sobre Jesus vou falar, sim, eu vou testemunhar. Eu posso orar, profetizar, com Cristo eu vou reinar. Dani, o dia está tão lindo. Por que você está com esse guarda-chuva? Eu olhei para o céu e vi uma pequena nuvem. Então, me lembrei da história de Elias e os profetas de Baal. Então, pensei que poderia chover. Elias e profetas de Baal? Quem são esses? Eu conheço essa história. Elias era um profeta e um dia ele orou e um grande milagre aconteceu. Olá, eu sou a princesa Sara. Hello, princesa Dani. Olá, eu sou o rei Timóteo. Aqui é o profeta Davi. Eu sou o profeta Gabriel. E eu sou a princesa Elisa. Uau! O que será que aconteceu quando Elias orou? Vamos descobrir agora! Let's go! O profeta Elias disse ao rei Acabe: em nome do Deus vivo de Israel, digo ao Senhor que não vai cair chuva durante os próximos anos, até que eu diga para cair chuva de novo. Passaram-se 3 anos. Então, Elias disse ao rei Acabe: agora vá comer, pois eu já estou ouvindo o barulho de muita chuva. Enquanto isso, Elias subiu até o alto do Monte Carmelo. Ali, ele se inclinou até o chão, pôs a cabeça entre os joelhos e disse ao seu ajudante: vá e olhe para o lado do mar. O ajudante foi e voltou dizendo: não vi nada. 7 vezes Elias mandou que ele fosse olhar. Na 7ª vez, ele voltou e disse: eu vi, subindo do mar, uma nuvem pequena, do tamanho da mão de um homem. Então Elias mandou: vá onde está o rei Acabe e lhe diga que volte para casa, pois já vem chuva. Em pouco tempo, o céu se cobriu de nuvens escuras. O vento começou a soprar e uma chuva pesada começou a cair. 1 Reis 17:18. Elias orou e viu uma nuvem do tamanho da mão de um homem. Então ele teve fé e acreditou que Deus mandaria uma chuva. Sim, Elias teve fé e sua oração foi muito poderosa. Nós também podemos orar e nossa fé move céus, como aconteceu com Elias. Ah, agora eu entendo porque você trouxe esse guarda-chuva. Vamos entender um pouco mais sobre a história de Elias? O profeta Elias orou e não choveu. Depois orou de novo e choveu. Elias disse que não ia chover até o dia em que ele orasse e pedisse a Deus que mandasse chuva. Por que será que ele fez isso? Porque ele queria que o povo confiasse em Deus e deixasse de adorar outros deuses. Vocês se lembram da lição de Elias e os profetas de Baal? Essa história fala do mesmo profeta Elias. Aqui, algumas pessoas do povo de Deus ainda continuavam adorando ídolos, que eram deuses falsos, e isso trazia dificuldades para o povo de Deus. Mesmo assim, alguns não convertiam o seu coração a Deus. E por essa razão, Elias disse que não ia chover durante 3 anos, e não choveu. Depois de 3 anos sem cair nenhuma gota de água, o profeta Elias orou e mandou avisar o rei que ia chover. Mas o rei Acabe pensou que não era verdade, porque fazia muito tempo que não chovia. A missão do profeta naquela época era ajudar o povo a confiar em Deus, por isso a sua oração era muito poderosa. Quando ele orava, Deus ouvia,
E quando ele falava algo da parte de Deus, aquilo também acontecia, pois o profeta era alguém escolhido por Deus. Isso mostra como era importante o seu trabalho. Vocês sabem orar? Deus já respondeu alguma oração que vocês fizeram? Bem, se vocês sabem orar e Deus já respondeu a sua oração, então vocês também são profetas de Deus. Eu sou um profeta de Deus. Eu também. Será que a minha oração é tão poderosa como a de Elias? Sim, Sara. Sua oração é tão poderosa como a de Elias. Elias orou 7 vezes para que Deus enviasse chuva. Por que será que ele fez isso? Porque ele orou até ter um sinal que a sua oração seria respondida. Vamos contar até 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uau! 7 significa muitas vezes, mas funcionou. Quando Elias orou pela primeira vez, ele não viu nenhuma nuvem, mas continuou orando até aparecer uma pequena nuvem no céu. Aprendam com Elias, orem até Deus responder a sua oração. Se Elias, que era um profeta de Deus, precisou orar mais de uma vez, isso significa que nós precisamos orar também. Às vezes, nós oramamos e parece que não acontece nada, mas isso não é verdade. Deus age enquanto estamos orando, apenas não vemos. Por isso, é importante continuarmos orando. Enquanto Elias estava orando, o seu ajudante viu uma nuvem pequenininha, do tamanho da mão de um homem. Cada um de vocês levante a sua mão e olhe para ela. A nuvem que ele viu era do tamanho da mão de um homem. Portanto, era uma nuvem pequena, mas daquela nuvem caiu uma grande chuva. Vocês viram? Talvez vocês achem que as suas orações sejam pequenas porque são crianças, mas elas têm poder. Através delas, Deus pode fazer coisas muito grandes. Pensem em algo grande. Pensaram? Deus pode fazer isso porque a oração de vocês tem o mesmo poder que a oração de Elias. Vejam só o que a Bíblia diz. Elias orou para que não chovesse e não choveu. Orou outra vez e choveu. Tiago 5,17. Vamos orar para que Deus faça coisas bem grandes. Você tem orado ou desejado alguma coisa? Vamos orar para que o milagre aconteça, porque a sua oração move o céu. Repitam comigo. Senhor Jesus, eu creio que a minha oração é poderosa. Creio que o Senhor pode fazer muito mais que eu possa pedir ou pensar. Por isso eu oro, para que o Senhor libere o meu milagre. Em nome de Jesus, amém. Creia que a sua oração é tão poderosa quanto a de Elias. Eu posso orar, pois minha fé move o céu. Que demais! A nossa oração é tão poderosa quanto a de Elias. Olha o que diz em Tiago 5,17 e 18. Elias orou para que não chovesse, e não choveu. Orou outra vez, e então choveu. Vamos decorar esse versículo cantando. Choveu, orou outra vez.
episódio de hoje está incrível! Vamos descobrir se você estava ligadinho. Agora teremos a nossa hora de brincar. Vamos rodar a roleta e a cor que parar será a nossa atividade de hoje. Valendo uma pedra para completar o tabuleiro, vamos ver qual é a atividade de hoje? Roda a roleta! Azul. Vamos para o nosso jogo de perguntas e respostas. Vamos lá! Número 1. Qual é o nome do profeta que orou para não chover? Letra A, Jeremias. Letra B, Elias. Ou letra C, Josias? A resposta certa é a letra B, Elias. Pergunta número 2. Quanto tempo ficou sem chover? Letra A, 4 anos. Letra B, 6 anos. Ou letra C, 3 anos? A resposta correta é a letra C, 3 anos. Pergunta número 3. Quantas vezes Elias orou até ver chuva? Letra A, 6 vezes. Letra B, 7 vezes. Ou letra C, 3 vezes. A resposta certa é a letra B, 7 vezes. Pergunta número 4. Qual sinal que Elias viu no céu? Letra A, um trovão. Letra B, gotas de água caindo. Ou letra C, uma pequena nuvem. A resposta correta é a letra C, uma pequena nuvem. Parabéns! Vocês acertaram todas! Parabéns! Sua oração é tão poderosa quanto a de Elias. Por isso, seu tabuleiro receberá uma nova pedra. Vamos louvar ao Senhor com uma música que fala que Deus pode agir no impossível. Quando Jesus fala, o impossível desaparece. Foi o que aconteceu com Lázaro, que já estava morto há 4 dias. Mas quando Jesus o chamou, Lázaro, vem para fora. Ele imediatamente se levantou e saiu. Quando Jesus fala, sua voz é uma ordem. Se houve morte, ele transformará em vida. Se há algo em sua vida que você sabe que é vontade de Deus que aconteça, chame por Jesus e espere sua resposta. Na hora que ele falar, o milagre vai acontecer. Aleluia!
você gostou do nosso episódio de hoje, deixa seu radical like e compartilhe com todo mundo que você conhece. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Tchau, até semana que vem! Escolhido por Deus para levar sua palavra. Sobre Jesus vou falar, sim, eu vou testemunhar. Eu posso orar, profetizar, com Cristo eu vou reinar.